Hello everyone! Sejam bem-vindos ao canal Melhore Seu Inglês! Hoje nós vamos praticar como encontrar o sujeito em uma frase em inglês, ok? So, let's get started! Assista primeiro o vídeo onde eu explico como identificar e usar e colocar o sujeito numa frase em inglês e depois venha para cá para praticar. O sujeito está marcado com asterisco. Repita as frases em inglês. Ana e Max passam todo o tempo livre na biblioteca. Ana and Max spend all their free time in the library. Max ficou bastante alto, mas ele não se adaptou ao seu novo tamanho. Max has grown quite tall, but he has not adjusted to his new size. Uma vez ele esticou o braço debaixo de uma mesa da biblioteca para pegar um livro que a Ana havia deixado cair. Once he reached under a library table to pick up a book Anna had dropped. Max levantou-se depressa demais e bateu a cabeça no tampo da mesa. Max stood up too quickly and smashed his head on the bottom of the table. Há um amassado na mesa agora. There is a dent in the table now. Você viu um amassado na cabeça do Max? Did you see a dent in Max's head? O cabelo grosso do Max e o crânio igualmente grosso o protegem da maioria dos ferimentos na cabeça. Max's thick hair and equally thick skull protect him from most head injuries. Quando Max bateu na mesa, ele caiu, ela caiu e quebrou o dedo da Ana. When Max hit it, the table fell over and broke Anna's toe. And that's it for today. Great job! Thank you for watching this video. Faça uma frase agora aqui embaixo nos comentários, usando, of course, um sujeito e um verbo e melhore o seu inglês. Se você gostou da nossa dica de inglês de hoje, dê um like e se inscreva no nosso canal Melhore Seu Inglês. Clique no sininho para receber notificações de vídeos novos. Nós transmitimos aulas ao vivo aqui no YouTube nas sextas e sábados à noite. Então participe, faça perguntas, comentários e escreva palavras, frases de exemplo. Siga o Melhore Seu Inglês no Instagram, no Facebook e procure pelo podcast Melhore Seu Inglês no seu aplicativo para ouvir podcasts. Para aulas particulares de inglês por Skype, basta entrar em contato comigo ou com o professor Newton. Um grande abraço and see you next class!